Você perdeu aquele canivete? Perdi. Mas você tem noção mais ou menos aonde? É. Eu tava lá na casa do Julinho e perdi o canivete ali. Não achei o canivete até hoje. Ah. Não sei quando foi o canivete. Ficou só a bainha ali. Papai! Ei, dá uma ajudação. Oi. O guarda ali. O pessoal tá se arrumando que eles vão mexer com a abelha. Kaique, vai ele falar com você, senhor. Oi, oi. Dá, você tá arrumando pra mexer com a abelha? É, pessoal, ó. O Kaique, além de youtuber, ele também é... apicultor. Apicultor. Olha que chique. Apicultor. Eu não tô falando pra você? Olha lá, ó. Vamos mexer com a abelha agora ali, ó. Vamos tirar de uma caixa e passar pra outra. Tá vendo que beleza? Olha lá, ó. Ô, mascarado. Aí nem Covid passa. Deixa aí. Que não tem nada aqui. Deixa aí. Deixa aí. O outro tá aqui queimando o bico. Tomando um cafezinho aqui pra poder trabalhar. É ruim, de quem já? Tá vendo? Já que não é corte. Vou dar um jeito então. Tá vendo? Tá não? Não dá brabo não. Aquele com cautela, bem cautela. Vê se tenta colar no cantinho, viu? Tá vendo as abelhas lá, gente? Aí, cola lá no cantinho, aí depois bate as abelhas pra ele. Colar assim, né? Isso. Chapéu redondo é o Kaique. E aquele que está com o visor retangular é o Adélio. E o cachorrinho está ali de boa, quer dizer que eles não estão atacando mesmo não. Deixa eu só pegar aqui, ó. Transferir pro manual. Para eu poder regular aqui no anel. Senão ela começa a granular, fica ruim de gravar. Estou cansado porque eu subi um morro aqui correndo. Esse lado do Kaique vocês não conheciam, eu conheci, ele já postou no canal? Eu não tô lembrado de ter visto. Adélio, cadê a caixa velha? Oi? Cadê a caixa velha? Tá aqui. Tá do outro lado, né? É, a caixa velha partiu. Ela caiu da onde? Caiu da árvore aqui, ó, que eu deixei na árvore. Ah. Agora então passa aqui a caixa velha aqui, ó. Olha o monte de abelha. Tô vendo. Só quero ver também, viu? Eu só quero ver também, só. Não, não morde não. Não, morder não, mas picar pica. Não. Morder não morde não, mas picar pica. Ergue pra mim ver, ergue aí, ergue, ergue. Ah, tá certo. Pronto. Por isso que é bom morar no mato, né? Morar na roça é uma beleza por conta disso. Olha lá, eles estão trazendo... de uma caixa velha que caiu da árvore para uma caixa nova. É a Europa, viu? Essa é a Europa. Ela se pegar um camarada desavisado, já era. Ah, ia filmar o camaradinho ali, mas ele já voou. Segura aí. Que beleza, hein? Tá bonita, hein? Tá bonita. Linda, né? Linda mesmo, hein? Maravilha de Deus, né? Graças a Deus mesmo. Ó, quem tá aí, Adélio? Oi? Quem tá aí em cima de você cantando? Terço. Ó. Ó o terço. Tá escutando? Você sabe que ele come, né? Hã? Ele come, né? Como essa aqui, ele não pode. Que come, você sabe, que é bilro. Só o bilro? Opa, desculpa o balanço aí, pessoal. Tô numa porteira aqui, tá meio complicado. E o cachorrinho tá lá, ó. Isso aí é amigo do homem até pra tomar picada de abelha lá. Mas não, nenhuma picou não, senão ele não tava ali não. Agora...
É, quando eu vim pra cá, se Deus me viu aqui, vim pra roça, que até agora tá meio enrolado ao meu lado ainda. Eu quero participar dessas... desses eventos, que se é que eu posso falar evento, né? Porque isso faz muito bem até pra alma. Ainda que você toma umas picadas, mas... Graças ao meu bom Deus, as picadas de abelha não me faz mal, não. Nunca fez. E aí, com aquela roupa também dá mais coragem, né? Olha lá a caixa velha. Bem que você falou, elas estão mansas aí, né? Estão mansas. Você tinha amarrado a caixa? Você tinha amarrado a caixa? Amarrei, mas o vento deu um vento muito forte de ontem para hoje, arrebentou, caiu. Mas a rainha tá aí? Tá, a rainha tá no caixote. Agora vamos fechar o caixote. Tô vendo, daqui eu tô vendo você erguendo a tampa. Bora cair, que é o seguinte. É pesado, hein? Beleza, Cícero? Esse é pesado, hein? Ah, é pesado, viu? A boca tá colada, pra cima, né? A boca tá pra cima, velho. Né? Tem que ir pra cá, que o povo de baixo, caramba. Bora, deixa eu arrumar. Opa! Olha ali! Ah, rapaz! Vamos levar aqui, cair, ó. É dois? Uma arma. Então, vou ter que levar o bolado pra baixo e pra cima. Isso. Ou pode levar pra cima, o meu pra baixo, o seu pra não, cima? Não, o senhor daqui pra cima, que ela tá saindo ali. Acho bonito esse respeito, ele chama ele de senhor. O Kaique. Meu Deus do céu, como que é a união entre pessoas é tão bonito, né? Tem abelha aí ainda? Tira pra lá que não vi, cara. Tem abelha na caixa ainda não, né? Acabou, opa! Que susto! Vai vir pra cá, né, show? Já dá o canto, se nascendo o cheiro, vem entrar. É. Aí elas vão querer arranjar de novo. Tem uma na sua costa. Tem? Tem. Uma só. Aí, mas tá um mundo de abelha. Eu vi lá, mas tá bonita, né? Tá bonita mesmo. Ai, e o calor que é aqui dentro desse coisa aqui? Ah, eu imagino que é. O Adélio colocou uns ramos lá em cima. Ô, oh, puxa vida. Colocou uns ramos lá em cima. Aquele ramo lá serve pra... Mas que coisa! Eu tô na porteira aqui, tá ruim. Aquele ramo serve pra quê, você falou? É, pra carmar elas, né? Pra não voar muito, né? Entendi. Aí eu ponho o ramo na caixa, ela acha a porta da caixa pra entrar. É. É as carmas. Né, campeão? Beleza, vamos embora então. Que calor, esse coisa aqui abafa, gente. Abafa, isso aí abafa, né? Esquenta e esquenta com gosto. Trazer o homem vai demorar pra vir. E a casinha lá ficou bonita, hein, moço? Então foi lá embaixo? Aquela casa ali, ó. Não, ainda de baixo. Ainda não fui, não. Tem que ir lá pro senhor ver que foi mais lindo. Olha lá em cima, ficou chique. Vai ver lá dentro. Ali, ó. Aquela ali também, ó. Aquela ali eu vi. Julinho. Eu vi ali na hora que eu cheguei, eu filmei ela. Filmou? Filmei. Ficou bonitinha também, né? Ah, ficou bonita. Ficou linda lá. E você também ajudou do começo ao fim, né, Adélia? Começo ao fim, todas as duas. Que bom. A maior parte foi eu que fiz, né? Ver a família assim. É.
junta tão bom, né? Ah, ver com andado é melhor, né, vocês? Com andado perto da gente, tem cada um, ó, um fio ali, o outro lá, ó. É. Então você já não se preocupa tanto, né? Verdade. Enfim. Vamos lá pra você tirar essa roupa pra não cozinhar. Isso aí esquenta demais, eu sei. Olha lá, hoje já absorveu, já apanhei berinjela, hoje eu apanhei 40 caixas com leite. Onde você colocou elas? Coloquemos lá, o caminhão já levou, carregando tudo nas costas. Ah, lá embaixo, eu tô vendo agora a berinjela lá embaixo, ó. É. Mas dessa vez você não plantou com ninguém não, né, Adão? Não, plantei com meu irmão, com meu moleque, né? Então, mas você não plantou com que nem aquela vez? Não. Não, agora eu... Aprendeu, né? Tem que ajudar meu filho, né? É, ajudar meu filho. É assim mesmo. As coisas... Já passou bronca, já passou desgosto com chega, o outro. Chega disso. Chega mesmo. Chega de desgosto. A gente trabalha, já dá o que fazer pra trabalhar, né, ainda... Com desgosto, não compinha. Não. E outra, você não perdeu nada. Não. O que aparentemente foi prejuízo, é. Não é prejuízo, não, é lucro. É lucro. É, Deus há de te dar muito mais do que foi levado. É verdade mesmo. É, ué. E ali tá. Ficou bonito a plantação, né? Ah, ficou. Depois eu vou levar o senhor lá, pra vir. Vou banhar um tanto pro senhor lá. Pelo que eu vi lá, ficou bonito mesmo. Ali ficou, tá mais ajeitado que ali. Então estaqueando, né? Então? Vamos estaquear e passar as fitas. Aí fica chique. Rapaz, já firmaram no truque. Deixa eu só desligar isso aqui.